passe, sobrou para Jonilson, para Diego Clementino, passou, tocou para Francis, mas saiu, desvio, fez a catada. Deu para cobrança, Sandro, ele bateu, desvio! Desvio fez uma linda defesa. Olha a bola com Francis Mar, fez lançamento, subiu de cabeça pra fora. O pra Luizinho, chegou na linha de fundo, vai sair lançamento, fez lançamento, subiu de cabeça, a bola vai pra fora. Zero, o drible, o Michel Cury vai sair o disparo, fez lançamento, subiu de cabeça no travessão e vai pra fora. Todo segundo passou pelo terceiro, tentou, sobrou pra da Silva, vai sair o gol, bateu, Deizinho. Sandro, ele sofreu a falta. Posicionado, fez a cobrança dentro da grande área, Deizinho. Ele tentou sofrer. O Leandro tentou a enfiada de bola, tocou para da Silva. Pênalti. E o da Silva para a cobrança, bateu, gol. Gol. Sou ali a bola para Diego Clementino, saiu cara a cara do gol, bateu na trave. Fora. Passou por ali o Francis Mar, Marcelinho, vai partir para a cobrança, ele batiu, bateu, a bola subiu e foi para fora. Até agora ele não levantou lá do banco. Olha a batida de fora, a bola passa. Fundo, vai tentar lançamento, tentou, toca, a bola vai sobrando. Chegou, tocou, fez lançamento, chegou na boa, Diego Clementino saiu, tocou para Somália, bateu. Aí... No campo do jogo. E vê dentro de campo também. Olha, chegou lá o Argemiro, fez o drible, tentou a jogada. É, mas... Cruzeiro naquele timaço, né, Elismar? Olha a bola, foi lançada, chegou Somália, fez o domínio, saiu cara a cara, Deizinho. Elismar chegou na linha de fundo, vai sair o toque, tocou, deu a bola. Diego Clube fez o toque, chegou Marcelinho, cara a cara, bateu a bomba, a bola subiu. Mendes chegou, fez lançamento, recebeu dentro da grande área, gol! Faltou, passou pela marcação, chegou, tocou pro prefeito e faltou o que, Elismar? Faltou pé para o jogador, bateu, defendeu, o goleiro sobrou novamente, bateu, é gol! É falta para o Cruzeiro, tá autorizado, vai partir Somália, partiu, Rennes bateu! Somália chegou, sassaricou para lá, para cá, vai sair o disparo, ele driblou, bateu, defendeu o Deizinho! A batida no campo de céu, disparo, bateu, a bola vai para fora! Foi à direita! Slide, slide, slide.
parking lot, fire up the truck and get ready to groove.